Olá, eu sou o André, perfume bom e barato, super dica em Everlast of Champions, Be Brave. Ele tem 100ml no frasco, o formato é uma luva de boxe. A noite de hoje tem um perfume diferente, uma energia vibrando positivamente e uma sensação que só um vencedor é capaz de entender. É o que esse perfume vai te oferecer, tá? Ele Traz magnetismo, força e poder de superação. O gênero é masculino. Olha o designer do frasco, é muito lindo. Eu comprei esse perfume sem saber como era a fragrância, então eu comprei sem saber nada. Embaixo, Del colônia 100ml. Especificação é um perfume original. Essa tampinha dele é de metal. É um perfume muito bem trabalhado. E o topo dele é bergamota, laranja, rosa, lavanda, zimbro e gengibre. Já no corpo do perfume, ele tem chá preto, pimenta preta, gerani e magnólia. É bom de pegar o frasco e agora eu vou jogar o borrifador dele, ó. É muito forte. Vou jogar, ó. Olha lá, já foi e ele é preciso, o cheiro é sensacional e o fundo ele tem âmbar Sândalo Musgo de Carvalho Patchouli Cedro. O valor em média R$ é 60. Reais. É um perfume que tem uma boa fixação, eu gostei, me surpreendeu, uma duração de 8 horas e vencer não é uma opção, mas sim sua maior certeza. Se inscreve no canal, deixa seu like e comenta se você já conhece.